Vinícius Torres Freire, que é economista do jornal Folha de São Paulo, chama atenção para um fato grave. Desde janeiro de 2019, o salário médio no Brasil não cresceu nada. As informações são do IBGE. O jornalista também mostra que na mídia em geral, especialmente aquela que cobre economia, ninguém toca neste assunto. A média salarial no Brasil é de R$ 2.300. Um elemento grave, que também não é falado na mídia, é que não são apenas os salários que estão estagnados. Desde 2017, os benefícios do INSS estão sem reajustes reais. O salário mínimo também se encontra parado, sem ganho real. Sendo assim, o economista se pergunta de onde virá o consumo que reabilitará a economia brasileira. A resposta é simples: o crescimento não virá, porque ninguém tem renda suficiente para consumir mais. Além disso, ele ainda alerta que a situação, que já é ruim, ainda pode piorar, uma vez que a economia brasileira pode ser duramente afetada no contexto de crescimento do coronavírus. Todos estes dados se somam com um rombo externo de US$ 50 bilhões em 2019, que só se agravou em 2020. A indústria, que teve uma queda de 1,1% em 2019, continua derretendo. Os estrangeiros, que tiraram US$ 44 bilhões da economia brasileira em 2019, um recorde em 38 anos, continuam retirando dinheiro em 2020. O governo Bolsonaro, apesar da propaganda falsa, é um desastre em todas as áreas, inclusive na econômica.